Fala galera, tudo bem com vocês? Fiat Mobi na nossa loja. Esse veículo a gente fez instalação de LED Premium 6000K, alta intensidade no farol principal, lanterna farolete com a nossa linha de LED T10 Pingo Cambo 6000K. Tá aí no detalhe, parte estética, Fiat Mobi bem bonito. Vamos para a linha de corte, intensidade e iluminação. Aqui tá a linha de corte perfeito, boa intensidade de iluminação. Não ofusca quem vem de frente, Fiat Mobi agora com iluminação de qualidade. Nossas lâmpadas totalmente plug and play, sem cortes de fio, e já vem com o sistema Cambus embutido na lâmpada, para não dar aquele erro indesejável no painel. Então o telefone está na telinha, você quer adquirir iluminação de qualidade, já sabe, entre em contato. Esta é a RJR LEDs Automotivo, sempre cuidando do seu veículo.